Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês como eu fiz o sapatinho Ana. O sapatinho, né, de customizar. Você pode estar customizando ele de qualquer jeito. Aqui no canal já tem ele no tamanho 9 e 10 centímetros. Esse que eu fiz é um tamanho de 11 centímetros. Tive encomenda, aí eu fiz, tô aqui gravando pra vocês. É 11 centímetros, que tamanho que serve, Yara? Bom, esse tamanho... Eu não sei dizer pra você que tamanho que serve mais ou menos no bebê. Sei que é grande, né? O bebê da cliente tem 2 meses ainda. Creio eu que vai ficar bem grande ainda no pezinho dela. Mas ela já quis grande pra usar mais pra frente, né? Então, aí eu fiz. Anotei e vim aqui correndo gravar pra vocês, tá? Vocês estão olhando aqui dentro, ó. Tem um pedacinho de feltro que eu colei aqui na parte do calcanhar. Pra dar uma estrutura aqui nessa parte do calcanhar, um pouquinho assim de firmeza, né? Porque como é feito de pontos altos, eu achei que ele ficou um pouco assim mole por ser grande. Então, eu colei aqui um pedaço de feltro, tá? Caso você queira fazer, eu vou estar mostrando no vídeo. Então, você põe aí, pega aí um pedacinho de feltro aí, num tamanho assim, de comprimento mais ou menos aí, uns 6 centímetros, né? De aqui... E a de altura aqui uns 3,5, ó. Da cor que você quiser, né? Eu coloquei vermelho porque o sapatinho é vermelho, tá? E cola de silicone. Se você não quiser fazer, não faz, não tem problemas. Pra tá fazendo esse sapatinho, vamos estar utilizando tesoura. Vou usar agulha 1,75. É a misturinha para moldar o sapatinho, tá? Essa misturinha não serve pra endurecer, sim para moldar. No vídeo eu mostro a receita com álcool, mas essa minha é sem álcool, você pode fazer sem problema algum. A receita vai estar aparecendo aqui em cima, é só vocês clicar que vai direto pro vídeo, tá? Vou estar utilizando aqui a linha de texi de 295, tá? Se você tiver uma linha de texi 300, 295, você pode usar um fio. Você vai usar dois fios se você tiver a linha de texi 145, ou 151, daí você usa dois fios, tá certo? Essa palmilhinha aqui eu ensino fazer no canal, que é o que você vai pôr dentro do sapatinho. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima pra você, como eu faço essa palmilhinha aqui. Caso você queira comprar com a Karina, essa aqui é uma das primeiras que ela me enviou, tá? Mas ela tem várias outras estampas, várias outras cores, tá ok? E aqui tá o contato dela na descrição do vídeo, não tá só o contato dela, como de todas as outras pessoas, outros contatos que eu tenho, parcerias, tá ok? Então, vamos lá para o vídeo. Bom, meninas, já estou aqui com a solinha de 11 centímetros, tá? Já tem no canal aqui também, vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês a solinha de 11 centímetros. Eu já passei aqui também a carreira de ponto baixo relevo. Muitas meninas têm dificuldade de fazer esse ponto baixo relevo e dificuldade em fazer os outros pontos também que utilizam no sapatinho. Então, eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês pontos básicos, que é os pontos que eu ensino para estar fazendo no sapatinho. Ah, Yara, eu não gosto desse ponto baixo relevo, eu quero fazer sem. Dá para fazer? Dá para fazer. Você pode pegar a laçadinha pro lado de fora, né? Aqui é a solinha do lado do crochê e aqui é o avesso, né? Aí vai te sobrar aquelas laçadinhas, você pode subir aqui o sapatinho pegando a laçadinha aqui de fora, tá? Igual aqui, ó. E vai subindo. Aí, você precisa fazer esse ponto baixo relevo? Não precisa, nem ponto baixo, você já sobe direto pra receita, né? Então, aqui, ó, já fiz a carreira de ponto baixo relevo, caso você queira fazer. Bom, meninas, o sapatinho de 11 centímetros, como ele é grande, esse tamanho aqui, eu já deduzo assim, já deduzo não, né? O pé do bebê já tá bem gordinho, grandinho. Então, o que que eu fiz com esse sapatinho? Eu tive que dar altura nele, né? Tanto assim no calcanhar, e aí por isso que eu coloquei esse feltro aqui dentro para ele poder ficar um pouco assim mais durinho aqui a parte de trás, não ficar tão mole, né? Tive que dar altura nele, então como eu trabalhei nele de pontos altos, né? Então eu senti essa necessidade, coloquei. Eu gostei, aparentemente ficou bem
bem mais firme do calcanhar do bebê. Então, o que que eu fiz aqui? Eu dei altura, né? Nas receitas anteriores, geralmente aqui eu faço somente duas carreiras de ponto alto. Eu fiz três nessa daqui, né? Fiz três carreiras de ponto alto, ponto sobre ponto. Então, vou fazer aqui, vou iniciar o meu aqui, certo? Eu inicio aqui com três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E vou seguir aqui fazendo tudo aqui, ponto sobre ponto, né, de pontos altos. Bom, meninas, eu ainda não fiz o sapatinho Ana de customizar no tamanho de 12 centímetros, tá? Assim que tiver, eu corro aqui, venho, faço, né? Ficou bom? Corro aqui e gravo pra vocês. Então, eu vou fazer aqui, vou fazer uma, duas, três carreiras de pontos altos, ponto sobre ponto. Eu vou fazer as minhas e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó. Fiz aqui as três carreiras de ponto alto, ó. Ponto sobre ponto. Não fiz ainda aqui as diminuições, tá? Ó, uma, duas, três. Tá? Dei altura no sapatinho. Agora, nessa próxima carreira, sim, já vamos trabalhar a parte das diminuições. Isso é certo? Então, eu vou iniciar aqui com três correntinhas. E vou fazer 27 pontos altos. Então, já fiz um, dois, né? Vou fazer as minhas 27 e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Fiz aqui as 27 pontos altos. Agora, vamos fazer aqui na parte da frente 12 diminuições, tá? Então, vamos lá. Uma. Duas, três, quatro. Eu vou fazer minhas 12 diminuições e volto para a gente continuar. Prontinho, meninas. Tá feita aqui as 12 diminuições, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12. E agora aqui eu continuo fazendo pontos altos. Faço aqui os 27 pontos altos, que vai chegar até aqui no final, fechar na terceira correntinha, tá? Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Bom, aqui, meninas, agora nós vamos trabalhar a parte do calcanhar, a parte que fica um pouquinho mais alto, né? Ó, deixa eu virar desse lado aqui pra enxergar melhor, ó. Essa parte aqui. Já fizemos essa, essa e essa e essa, agora vamos fazer essa daqui que é altinho e vem ponto baixo. As meninas sempre me perguntavam no vídeo lá quantos centímetros tinha ficado no calcanhar, né? Nos vídeos já tinha passado e aí eu nunca meço. Nessa eu vou medir. O calcanhar desse daqui, ó, ficou aproximadamente 4 centímetros, tá? Então vamos lá. Aqui você vai iniciar com três correntinhas. Uma, duas, três. Pra mim já equivale como se fosse um ponto alto, tá? E agora eu vou fazer uma sequência de 9 pontos altos, totalizando com esse aqui 10. Então já temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9 e 10, tá? Fiz aqui os 10 pontos altos. Agora aqui eu faço um meio ponto alto. No próximo, outro meio ponto alto. Agora eu vou fazer uma sequência aqui de 13 pontos baixos. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. 13 pontos baixos, tá? E você vai reparar que vai ficar faltando duas casinhas dessa primeira diminuição aqui, ó. Uma, duas. Então, aqui vamos fazer um meio ponto alto.
outro meio ponto alto. E agora fazemos aqui as seis diminuição, tá? Porque aqui é diminuição sobre diminuição. Se tinha 12 e vou pegando 2 em 2 para fazer a diminuição, então vai ter que ficar aqui 6 diminuições, tá? Então, fazendo a minha aqui. Esse sapatinho é maravilhoso, porque você utiliza apenas uma cor, né? E tipo, pouco arremate esse aqui. Né? Praticamente só tem um arremate que é o final. Pronto, acabou. Mas dá para fazer sim com a solinha de uma cor e aqui subir o corpinho de outra cor. Dá para fazer sim, é só usar a criatividade. Então, aqui eu já fiz as seis diminuições. Deixa eu só conferir aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis diminuições. Agora aqui eu faço um meio ponto alto. No próximo, outro meio ponto alto. Sigo aqui a sequência de 13 pontos baixos. Então, já fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Opa, é só 13, Yara. Você fez 14, 13. Um meio ponto alto. No próximo, outro meio ponto alto. E sigo aqui a sequência dos 10 pontos altos, tá ok? Então, já fiz aqui um, dois. Aí, sigo fazendo aqui e fecho na terceira correntinha aqui no final. Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó, já fiz aqui, né? Fechei aqui. Essa próxima carreira já vai ser a próxima carreira do fecho, tá? Eu já fiz aqui o meu pé direito. Pé direito. Então, eu vou fazer o quê? O pé esquerdo agora. Porém, aqui nesse vídeo eu vou ensinar pra você fazer os dois lados. Então, vamos fazer aqui o pé direito. Então, se você tá fazendo, fez até aqui agora, então você já vai fazer aqui o pé direito, tá? Eu vou ensinar a fazer o pé direito e depois ensino a fazer o pé esquerdo. Aqui, pro pé direito, nós vamos iniciar aqui com três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vamos fazer a sequência aqui de 7 pontos altos, totalizando com essa que já começamos, 8. Então, uma, duas, três, quatro e cinco, seis, sete. Deixa eu só conferir aqui. 7 e 8 aqui, tá? Fez aqui os 8 pontos altos. Agora, nós vamos fazer dois meio ponto alto. Um e dois, tá? Fizemos aqui, agora vamos fazer uma sequência de 7 pontos baixos. Então, aqui, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, tá? Fizemos aqui os 7 pontos baixos. Agora, vamos fazer aqui um total de. Deixa eu olhar aqui. 20 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou fazer o meu aqui e já volto. Pronto, meninas, feita aqui as 20 correntinhas, tá? Eu vou fazer mais três aqui e vou voltar aqui fazendo o quê? Pontos altos alongados. Eu vou fazer sobre cada correntinha esses pontos altos alongados, tá? Enroscou minha linha aqui. Então, eu vou fazer aqui. Ai, eu odeio isso. Ai, ai, essa linha fica esfiapando. Então, aqui eu vou fazer os 20 pontos altos alongados aqui nas correntinhas. Vou fazer o meu e volto aqui pra gente continuar.
Ó, fiz aqui os 20 pontos alto alongado, tá? E aqui, meninas, ó, é o ponto baixo. Eu vou dar uma laçada e vou fazer um ponto alto. Eu vou entrar aqui dentro daquele ponto baixo, ó. Entrei dentro dele e vou fazer um ponto alto. Tá? Fiz aqui um ponto alto, ó. Entrei naquele ponto baixo. Vou pular uma casinha. Vou vir no próximo aqui. E já vou fazer o quê? Ponto baixo. Tá? Então, aqui, um ponto baixo. Dois. Três. Quatro. E cinco. Tá? Cinco pontos baixos. E você vai perceber aqui que aqui tá a diminuição. Os dois meio ponto alto e dois pontos baixos. Então, nós vamos fazer aqui um meio ponto alto, outro meio ponto alto. Em cima desses dois meio ponto alto, eu vou fazer uma diminuição, tá? E em cima das seis diminuições, eu vou fazer a diminuição também. Então, aqui vai ficar, meninas, cinco diminuição, tá? Porque a gente aumentou uma diminuição de cada lado, vai aumentar, tá? Então, aqui eu já tô fazendo as diminuições em cima de diminuições, tá certo? Cheguei aqui do outro lado, ó, em cima dos dois meio ponto alto. Então, eu vou fazer o quê? Uma diminuição em cima deles. Opa, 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 opa. Uma diminuição em cima deles. Vem aqui e faço um meio ponto alto. No próximo, outro meio ponto alto. Sigo agora aqui fazendo 13 pontos baixos, tá? 13 pontos baixos. Nem tô contando, mas vou fazer aqui já, porque já. Eu vou no olhômetro aqui, já sei o lugar que eu tenho que parar. Já tá costumadérrima. Mas vou conferir aqui com vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos baixos. Agora aqui eu faço um meio ponto alto, outro meio ponto alto e sigo aqui fazendo a sequência de 8 pontos altos agora, tá? Que é a parte aqui do calcanhar. Não vou dar pausa aqui não. Continuar aqui, tá? E fecho aqui com ponto baixíssimo. Bom, aqui, meninas, já está quase, quase pronto. Esse aqui é o pé direito, tá? Depois vai moldar, arrumar tudo bonitinho e ele vai ficar lindo. Aqui eu já vou. Aqui o tamanho do calcanhar já tá ótimo. O que eu vou fazer agora? Eu vou daqui mesmo, eu já vou passar o ponto baixíssimo, tá? Meninas, eu não subo e passo o ponto baixíssimo em volta dessa tira aqui, não. Até porque aqui eu colo strass do modelo que eu vou fazer, né? Mas se você quiser vir aqui, subir e passar tudo ponto baixíssimo aqui em volta, não tem problema, fica a seu critério, pode passar. Então, eu venho com o ponto baixíssimo por aqui, né? E eu passo aqui por baixo. Tá? E volta aqui, passo toda aqui na frente, em volta e arremato. No outro, quando eu estiver fazendo desse lado, eu vou mostrar para vocês como é que eu passo aqui nessa parte, né? Que eu não venho aqui. Então, vamos lá, meninas. Aí você finaliza, arremata, já vai estar pronto o pé direito. Agora nós vamos fazer o quê? O pé esquerdo. Aqui eu falo, ó, pra fazer é difícil. É igual a vida da gente. Pra gente conseguir alguma coisa na vida da gente, é difícil. A gente corre atrás, a gente conta, a gente soma, a gente pensa. E aí, até que a gente no final consegue. Aí vem uma pessoa e fala tudo mal de você, vamos dizer, tudo que você conquistou, vai rapidinho, ó. Igual aqui, ó, desmanchando, ó. Coisa mais rápida pra acabar com a gente. Pra acabar com tudo que a gente conquistou. Brincadeira, meninas. É só uma metáforazinha pra gente distrair. Então, agora nós vamos iniciar o pé esquerdo. Então, vamos lá agora. Vamos iniciar.
Você vai fazer isso aqui tudo igual para o pé esquerdo, tá? Então, vamos lá. Fazer três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Fazer uma sequência de oito pontos altos. Então, aqui. Um, dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. E oito, tá? Oito pontos altos. Agora eu faço aqui dois meio ponto alto, um, dois, uma sequência de 13 pontos baixos. Então, já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Um meio ponto alto. No próximo, outro meio ponto alto. Chegamos aqui em cima dos dois meio ponto alto aqui da depois da antes da diminuição. Em cima dele, vamos fazer uma diminuição. Então, uma diminuição. Em cima aqui das diminuições, nós vamos fazer diminuições. Então, aqui, né, já falei, vai ficar com cinco diminuições, tá? Que eu nem conferi lá com vocês quando eu fiz, mas eu vou conferir nesse agora. Mas fica com cinco. Porque fizemos três em cima das seis e uma a mais de cada lado. Então, ficou cinco. Então, aqui eu vou fazer diminuição em cima do meio ponto alto, tá? E vou conferir agora com vocês. Um, dois, três, quatro, cinco, tá? Agora aqui eu faço um meio ponto alto. No próximo, outro meio ponto alto. Agora aqui eu faço uma sequência de cinco pontos baixos. Deixa eu ver aqui, não contei. Meio ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá? Cinco pontos baixos. Aqui eu faço a sequência de 20 correntinhas. Eu vou fazer as 20 correntinhas e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, feita aqui as 20 correntinhas. Agora eu vou fazer as três para virar, né? E volto aqui fazendo os pontos altos alongados. Tá ok? Então, eu vou fazer o meu ponto alto alongado em cima das 20 correntinhas. Quando eu chegar lá na última, eu volto pra gente continuar. Prontinho aqui, meninas. Fiz aqui os 20 pontos altos alongados, tá? E agora aqui eu vou fazer o ponto alto dentro daquele ponto baixo, tá? Igual eu fiz do outro lado. Então, aqui eu fiz aqui o ponto alto, né? Vou pular uma casinha. E vou vir no próximo e vou fazer ponto baixo. Então, aqui, ó, um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos baixos. Um meio ponto alto, outro meio ponto alto, e sigo aqui fazendo oito pontos altos. Então, eu tô fazendo aqui. E fecho aqui na terceira correntinha. Tá? Então, aqui ficou o fecho do pé esquerdo. Agora vamos fazer o quê? Vamos passar aqui o ponto baixíssimo, tá? Não vou dar mais altura aqui no calcanhar, que pra mim já ficou bom. Então, vou passar aqui o ponto baixíssimo. Quando eu estiver chegando lá perto do fecho, eu volto para mostrar pra vocês. Meninas, chegando aqui perto do fecho, ó, tá? Então, eu vou fazer aqui, ó, um ponto baixíssimo. Aí, eu vou descer aqui, ó. Aqui é aquele ponto alto, tá? Que eu fiz dentro do ponto baixo. Então, eu desço aqui na onde tá os pontos baixos, tá?
E vou fazer aqui os pontos baixíssimos. Ó, naquele ponto baixo que eu pulei, faço um ponto baixíssimo. Vem aqui no próximo. Aí eu vou subir de novo aqui para aquele outro ponto baixo. E volto aqui fazendo os pontos baixíssimos aqui em cima, ó. Ele vai ficar assim, ó. Tipo um quadradinho aqui. Tanto é que eu, quando eu colo a manta de strass, né? Ele fica bem aqui em cima dele, nem aparece. Agora, se você quiser subir aqui, ó, é só você vir aqui, virar e passar tudo em volta aqui dessa correinha. E aí, eu vou chegar aqui no final, passando um ponto baixíssimo. Eu vou arrematar e volto pra gente continuar. Bom, meninas, aí você vai pôr a palmilha dentro do sapatinho, né? Vai umedecer ele com a misturinha pra moldar. Vou fazer isso no meu e já volto. Bom, primeiro lugar que eu moldo é a palmilhinha, aqui a solinha, parte de baixo, tá? As meninas sempre falam por que que fica retinho e tal. É aqui, ó. Na hora de moldar aqui, você vai arrumar a solinha, né, ó, com a palmilha. E aqui, ó, na parte do calcanhar aqui, eu dou uma levemente espichada, assim no sapatinho, tá? Que é para os pontos se alinharem, vamos dizer assim, ajustarem, ficar no lugar. Depois que secar bonitinho, ele vai ficar no seu devido lugar, os pontinhos, e bonitinho. Aqui na parte da frente, eu apoio na palma da minha mão, com dois dedos eu venho moldando aqui, tá? Aí depois eu vou arrumando. Isso aqui, na parte de moldar, é você e o sapatinho, tá? Então, quanto mais você moldar e achar que tá bonitinho, beleza. Vou moldar o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Tá moldado ali, tá? Então, nós vamos pegar o que agora? Aquele pedacinho de feltro. Se você tiver dúvida aqui na hora de cortar, você vem aqui, ó. Baseia aqui mais ou menos. Olha aqui pra você ver. Ele já tá bem menor que o sapatinho lá na parte de dentro. Então, o que que eu fiz aqui? Eu simplesmente dei uma boladinha aqui, ó. Assim, ó. Fiz isso aqui, ó. Só um pouquinho. Aí, ele ficou assim, ó. Né? Tá um pouquinho torto, mas vou dar uma ajeitada aqui. Porque se eu deixar quadrado, pode ser que ele cabe mostrando aqui. Então, eu fiz isso daqui. Deixa eu só ajeitar aqui. O meu sapatinho ainda tá um pouco úmido. O que eu fiz, né? Ele úmido mesmo. Eu tirei aqui a palmilha provisoriamente, porque depois eu vou voltar com ela lá pra dentro, tá? E fiz isso aqui, ó, pra facilitar na hora de eu pôr essa parte aqui dentro do calcanhar. Porque como eu vou passar um pouco de cola aqui dentro, né? Passar cola nesse negócio aqui, então ele poderia atrapalhar a palmilha, não ia deixar abrir assim o sapatinho bem. Então, eu vou passar aqui cola tudo nisso daqui, tá? Peraí. Ó, passei cola aqui, tá? Com toda a delicadeza, agora nós vamos pôr lá dentro. Tirar o excesso de cola aqui. Ah, Yara, eu não quero fazer isso. Não faça. Isso aqui é só uma dica que eu tô dando, tá? De como eu fiz. E acho pra ficar melhorzinho no sapatinho. Então, ó, fiz isso aqui pra facilitar a entrada. E aí, ó, com toda a delicadeza para não sujar, vou lá embaixo, encaixo, tá vendo? Limpo aqui, tiro o excesso de cola, né, da mão e vou arrumando aqui, ó. Agora, ó. E vou arrumando aqui, tá? Já arrumei ali, vou retornar com a palmilha aqui dentro. Ainda está úmido, né? Vou retornar com a minha palmilha aqui dentro. Encaixar ela aqui e arrumar essa parte de trás. Ó. Arrumar aqui. Bom dele úmido. A cola vai secar, o sapatinho vai secar e a cola vai secar junto também. Tá certo? Então, ó. Arrumando aqui. E aí, você vai
terminar de arrumar o sapatinho. Agora aqui, na hora de pregar o botão, como eu faço? Você pode pôr botão de camisa, velcro, que eu já vi algumas meninas pôr, tá? Eu, como não tenho um botão vermelho, eu coloquei esse botão, essa pérola, tá? Essa pérola é do tamanho de um botão pérola. Eu tenho ele aqui no branco, ó. É o mesmo tamanho. Não sei a numeração dessa pérola aqui, mas vou mostrar para vocês aqui no na fita métrica o tamanho dela. Eu acho que essa daqui deve ser a 8, numeração 8, né? Então, como que eu fiz para mim poder achar certinho o rumo que eu vou colocar o botão? Eu vim aqui onde a gente começa, contei até aqui no meio, ó. Até aqui assim, nesse meio. No que eu contei daqui pra cá, deu 17. Então, eu vim aqui do outro lado, da onde eu comecei, contei e coloquei o botão nessa carreira aqui, ó. Ó. No meio dessas duas carreiras, eu coloquei o botão, tá? Coloquei ele aqui, amarrei ele aqui. De sobra, de aqui pra mamãe, ela pode deixar mais folgado, eu deixei duas casinhas. Isso aí vai de vocês, cada um de vocês. E sempre quando eu vou colar o strass, eu não colo até perto do botão. Eu sempre deixo uns 2,5 ponto alto depois do buraco aqui do botão, que é pra mamãe poder apertar. E aí eu coloco a manta de strass ou as pérolas, o que eu for usar para decorar. Tá certo, meninas? Então aqui, ó, ficou o sapatinho com o calcanhar. Você pode fazer isso aqui nos outros sapatinhos? No calcanhar? Pode fazer. Tem que ser o feltro. Eu usei o feltro, meninas. Não usei outro material. É a primeira vez que eu fiz e achei que ficou muito bom isso aqui, a parte do calcanhar. Entendeu? Achei que ficou muito bacana, muito bom. Depois, quando a mamãe usar, tirar foto, vou pedir a opinião dela quando já estiver usando no pezinho do bebê, para ela me dizer como é que ficou, se ficou bom, se não ficou, e vou compartilhar com vocês lá no meu grupo do Facebook, tá bom? O grupo chama o mesmo nome do canal, Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. Tem aqui na descrição desse vídeo. E outra coisa que eu vou falar, eu quase não peço para vocês falar, comentar, mas eu quero que vocês me digam o que vocês acharam dessa ideia de pôr o feltro aqui atrás, né? Se gostaram, se não gostaram. Se você fez e a cliente já usou, comenta aqui ou lá no grupo do Facebook, tá? Se vocês fizerem esse modelo, postem lá no meu grupo do Facebook, Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. Coloca lá, tamanho 11 centímetros, Yara. Tudo bem, aí eu vou conseguir saber. Porque às vezes você posta lá a foto do sapatinho e não coloca o tamanho que foi. E pra mim tudo é 9 centímetros, porque ele não muda, né? Na foto ele não muda se ele é maior, se ele é menor. Eu só vou saber se você escrever lá na descrição, na legenda, que é um tamanho maior. Tá certo, meninas? Espero que tenha ajudado vocês. Assim que sair uma encomenda de tamanho de 9, de, perdão, de 12 centímetros e eu fizer, der certo, corro aqui para gravar com vocês. Esse sapatinho é maravilhoso de customizar. Eu já vi umas meninas customizando ele aqui, ó, com strass e colocando aqui essa frentezinha de pérola. Fica coisa mais linda. Já vi gente colando tudo pérola, meia pérola, né, em volta dele. Aquelas meia pérola tudo aqui em volta dele. A coisa mais linda. Certo, meninas? Espero que vocês tenham gostado, ajudado vocês. E divulguem aí para suas clientes que agora vocês têm o sapatinho de customizar a Ana no tamanho de 11 centímetros. Beijão, meninas. Fiquem todas com Deus e até mais. Tchau!